Antes de continuarmos, não se esqueça de se inscrever em nosso canal, deixar um like nesse vídeo e compartilhar em suas redes sociais. Mas deixa parte do átrio, deixa de parte o átrio exterior do santuário, e não o messas, porque ele foi dado aos gentios. Estes, por 42 meses, calcarão aos pés a cidade santa. 42 meses, quantos anos são? 3 anos e meio. Foi-lhe dada uma boca que proferia arrogâncias e blasfêmias, e a autoridade, esse é o anticristo, para agir quanto tempo? 42 meses, 3 anos e meio. Proferirá palavras contra o Altíssimo, magoará os santos do Altíssimo, e cuidará, esse é o anticristo, e cuidará em mudar os tempos e a lei, e os santos lhe serão entregues nas mãos por um tempo, dois tempos e metade de um tempo. Um tempo é um ano. Dois tempos é mais 2 anos, e metade de um tempo é mais meio ano. São 3 anos e meio. Aleluia. E foram dadas à mulher as duas asas da grande águia. Isso depois que o filho varão é arrebatado, a mulher que representa a igreja fica no deserto, fica aqui na terra. Então é dada à mulher, são dadas à mulher as duas asas da grande águia para que voasse até o deserto, ao seu lugar, que Deus preparou, aí onde é sustentada durante um tempo, um ano, tempos, no plural, 2 anos, e metade de um tempo, meio ano, fora da vista da serpente, 3 anos e meio. A mulher, porém, fugiu para o deserto, onde lhe havia Deus preparado um lugar para que nele a sustentem por, durante 1.260 dias. Quantos dias tem no ano? 360 dias. Na Bíblia, o ano não tem 365 dias. Na Bíblia, o ano tem 360 dias. Então, 1.260 dias são exatamente 3 anos e meio. Esta é a totalidade da base bíblica que a grande tribulação vai durar 3 anos e meio. Bom, vimos os dois eventos com detalhes já da parousia. Primeiro, o arrebatamento dos vencedores. Segundo, a grande tribulação, que vai durar 3 anos e meio. Terceiro evento, Cristo desce aos ares. Tá? Desce aos ares. Agora, de forma visível, ele vai aparecer sobre a nuvem. Vi outro anjo forte descendo do céu. Eu estou lendo esse versículo para mostrar, irmãos, a transição. Envolto em nuvem. Agora, nesse momento, Cristo ainda não é visível. Ele não chegou até os ares. Ele está vindo já, mas está envolto em nuvem. Ninguém consegue vê-lo. Com o arco-íris por cima de sua cabeça, o rosto era como o sol e as pernas como coluna de fogo. Agora, quando ele chega aos ares, olha só, Apocalipse 14, 14. Olhei e eis uma nuvem branca, e sentado sobre a nuvem, não está mais envolto na nuvem, não. Ele agora está sentado sobre a nuvem, um semelhante a filho do homem, tendo na cabeça uma coroa de ouro e na mão uma foice afiada. Foice afiada por quê? Para quê? Para colher. O restante da colheita que ficou. As primícias já foram. Estão com ele agora. Agora tem que colher o restante da colheita. São os que passaram pela grande tribulação. Então aparecerá no céu o sinal do filho do homem. Todos os povos da terra se lamentarão e verão, está vendo, ó, o Filho do Homem, vindo sobre as nuvens, não está mais envolto na nuvem, mas vindo sobre as nuvens com poder e muita glória. Isso é no final da grande tribulação, é o terceiro evento. Agora, o quarto evento, quando Cristo chega na nuvem, já aparece no céu, vai ressoar a sétima trombeta, a última trombeta. Daí ocorre o quarto evento. A maioria dos crentes que ficaram aqui na terra vai ser arrebatada aos ares. Os mortos primeiro, depois os vivos. Ora, ainda vos declaramos por palavra do Senhor isto: nós, os vivos, os que ficarmos até a vinda do Senhor, os que ficarmos até a vinda pública do Senhor no final da grande tribulação, de modo algum precederemos os que dormem, porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, que é a última trombeta, descerá dos céus. É o que nós vimos, e já aconteceu antes, né, no terceiro evento. E os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro, depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles entre nuvens, para o encontro do Senhor nos ares, e assim estaremos para sempre com o Senhor. Nós queremos estar entre esses que ficaram? Não, nós queremos estar entre as primícias, os que já foram arrebatados antes. Tá? Agora, o quinto evento. Depois que os santos forem arrebatados todos,
para os ares, para o encontro do Senhor na nuvem. Vai haver o quinto evento, que é o tribunal de Cristo. Porque importa que todos nós compareçamos perante o tribunal de Cristo, para que cada um receba, segundo o bem ou mal que tiver feito por meio do corpo. Se todo mundo vai ser arrebatado, e como a maioria dos cristãos imaginam, e vai, todo mundo vai para o céu, arrebatado, então para que esse julgamento? Esse julgamento é para ver o que cada um fez. A salvação eterna está garantida, mas aqui o julgamento é para ver se nós vamos participar ou não do milênio, se nós vamos reinar ou não reinar com o Senhor. É para isso que nós estamos aqui, é por isso que temos esta conferência, é por isso que na vida da igreja o nosso caminho é apertado, a nossa porta é estreita, porque não cremos assim, vamos ver de qualquer jeito, quando Jesus voltar, vai ser, tudo está numa boa. Não vai estar numa boa, nós vamos ser julgados, vamos ser julgados. Daí Mateus 25 fala do julgamento das virgens e também dos servos, aqueles que receberam os talentos. Daí, depois do julgamento, os que forem aprovados, os que, para quem o Senhor falou, servo bom e fiel, entra no gozo do teu Senhor, esses participarão do evento 6, que são as bodas do Cordeiro, o casamento do noivo com a noiva. A igreja hoje é a noiva de Cristo. Alegremos-nos, alegremos-nos, exultemos e demos-lhe a glória, porque são chegadas as bodas do Cordeiro, cuja esposa a si mesma já se ataviou, pois lhe foi dado vestir-se de linho finíssimo, resplandecente e puro, porque o linho finíssimo são os atos de justiça dos santos. Só esse versículo 8, é uma reunião, duas reuniões, é algo riquíssimo. Hoje nós estamos preparando a nossa roupa de noiva, que é o linho finíssimo, que são os atos de justiça dos santos. Louvado seja o Senhor. Versículo 9, então me falou o anjo, escreve: bem-aventurados aqueles que são chamados à ceia das bodas do Cordeiro, porque tem aqueles cristãos que não vão ser chamados para a ceia das bodas do Cordeiro, porque senão todo mundo ia participar. Mas Jesus falou: bem-aventurados, e acrescentou: são estas as verdadeiras palavras de Deus. Daí acabou o casamento vai ser bem rápido, é a cerimônia do casamento. Daí, na lua de mel, o que vai acontecer? Cristo vai descer com a sua noiva, que também é o seu exército para a terra. Daí vai correr três coisas aqui na terra. Primeiro, que é o final da parusia do Senhor. Primeiro, a batalha de Armagedom. Uau, Cristo vai casar e a esposa do Senhor, na lua de mel, vai participar da maior batalha de todos os tempos. É a batalha de Armagedom. Vi o céu aberto e eis um cavalo branco. O seu cavaleiro se chama Fiel e Verdadeiro, e julga e peleja com justiça. Os seus olhos são chama de fogo, na sua cabeça há muitos diademas. Tem um nome escrito que ninguém conhece senão ele mesmo. Está vestido com um manto tinto de sangue, e o seu nome se chama o Verbo de Deus. E seguiam-nos os exércitos que há no céu. Quem é esse exército? Somos nós, os vencedores, os que se alistaram hoje, que fazem parte do exército de Sião. E seguiam-nos os exércitos que há no céu, montando cavalos brancos, com vestiduras de linho finíssimo, o mesmo vestido de noiva. Ai, ai, nós vamos participar da batalha de Armagedom com vestido de noiva, branco e puro. Sai da sua boca uma espada afiada, para com ele ferir as nações, e ele mesmo as regerá com cetro de ferro, e pessoalmente pisará o lagar do vinho do furor da ira do Deus Todo-Poderoso. Tudo isso tem uma explicação, só que nós não temos tempo para explicar. Tem no seu manto e na sua coxa um nome inscrito: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Então vi um anjo posto em pé no sol, e clamou com grande voz, falando a todas as aves que voam pelo meio do céu: vinde, reuni-vos para a grande ceia de Deus, para que comais carnes de reis, carnes de comandantes, carnes de poderosos, carnes de cavalos e seus cavaleiros, carnes de todos, quer livres, quer escravos, tanto pequenos como grandes. E vi a besta e os reis da terra,
com os seus exércitos. Ali estará o anticristo, a besta, com os seus exércitos. Deus terá juntado ali toda a escória do mundo, o lixo do mundo. E Jesus vai acabar de uma vez por todas com tudo, de uma só vez. Congregados para pelejarem contra aquele que estava montado no cavalo e contra o seu exército, que somos nós. Aleluia, mas a besta foi aprisionada. E com ela o falso profeta, que com sinais feitos diante dela, seduziu aqueles que receberam a marca da besta e eram os adoradores da sua imagem. Olha só o destino deles. Os dois foram lançados vivos. Onde? Dentro do lago de fogo que arde com enxofre. Direto, sem escalas, sem conexão. Eles vão inaugurar o lago de fogo. Nem vão passar pelo julgamento do grande trono branco. O anticristo e o falso profeta vão entrar direto no lago de fogo. Os restantes foram mortos com a espada que sai da boca daquele que estava montado no cavalo. E todas as aves se fartaram das suas carnes. E quem nós fizemos? A noiva que estava junto com o Senhor. Nós só vamos assistir. Porque o nosso noivo não vai deixar sua noiva pelejar. Porque nós já pelejamos muito nessa terra. O nosso noivo fica quietinho aí. Eu vou matar todo mundo com a espada que sai da minha boca. Pela palavra do Senhor. Irmão, essa é a batalha de Armagedom. Logo depois da batalha de Armagedom, da limpeza universal, então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, todos os povos da terra se lamentarão e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu com poder e muita glória. Isso nós já vimos, daí ele vai fazer todas aquelas coisas na nuvem, o julgamento, o casamento, daí ele vai descer para a batalha de Armagedom, e depois da batalha de Armagedom, versículo 31, e ele enviará os seus anjos com grande clangor de trombeta, os quais reunirão os seus escolhidos, que é o povo judeu que ficou, que não foi morto pelo anticristo. Você sabe, 2/3 dos judeus serão mortos pelo anticristo, tá? Então os que sobraram de todas as partes da terra serão juntados dos 4 ventos de uma outra extremidade dos céus, e ali ele vai juntar todos os judeus dispersos em todas as partes da terra. Daí o que ele vai fazer? Quando vier o Filho do Homem na sua majestade e todos os anjos com ele, então se assentará no trono da sua glória. Lá em Jerusalém, Cristo vai estabelecer um trono. E ele vai, e todas as nações, os incrédulos que estiverem aqui na terra, que não participaram da batalha de Armagedom, porque aqueles foram todos mortos já, que não participaram da batalha de Armagedom, serão reunidas em sua presença. E daí o Senhor vai julgá-los e vai separar uns dos outros, como o pastor separa dos cabritos e as ovelhas. Não tenho tempo para explicar isso. Uma parte será os cabritos e uma parte as ovelhas. Os cabritos serão condenados ao lago de fogo. Os cabritos são aqueles incrédulos que durante a grande tribulação não ajudaram os crentes nem os judeus. E as ovelhas serão aquelas que durante a grande tribulação ajudarão os crentes e os judeus. Daí Jesus vai dizer: eu tive fome e me deste de comer, tive sede e me deste de beber, estava nu e me vestiste. Você sabe, durante a grande tribulação, o povo de Deus, por não terem a marca da besta, não vão poder nem comprar, nem vender. Então não vão ter comida para comer, nada para beber, não vão ter roupa para se vestir. Mas Deus preparará um grupo de incrédulos, pessoas entre as nações que vão ajudar o seu povo. Esses vão ser as ovelhas que Deus transferirá para o reino, para viverem um milênio aqui na terra. Queridos irmãos, e esse é o julgamento dos vivos. Tá, então vou ler aqui para vocês. São os vivos, incrédulos, depois da batalha de Armagedom. Aqui está o julgamento dos vivos, porque na Bíblia existe esse termo: julgará os vivos e os mortos. E nos mandou pregar ao povo e testificar que ele é quem foi constituído por Deus, juiz de vivos e de mortos. Aqui os vivos serão julgados, os vivos incrédulos. Conjuro-te perante Deus e Cristo, aqui é uma palavra solene, conjuro-te perante Deus e Cristo Jesus, que há de julgar vivos e mortos pela sua manifestação e pelo seu reino. Aqui são os vivos que serão julgados. E os mortos serão julgados onde? Nós já lemos ontem, os mortos serão julgados, os mortos incrédulos serão julgados no grande trono branco. Vi um grande trono branco e aquele que nele se assenta e de cuja presença fugiram a terra e o céu e não se achou lugar para eles. Vi também os mortos, está vendo os mortos? Os grandes e os pequenos, postos em pé diante do trono. Então se abriram livros, ainda outro livro, o livro da vida foi aberto e os mortos foram julgados
segundo as suas obras, conforme o que se achava escrito nos livros. Deu o mar os mortos que neles estavam. A morte e o além entregaram os mortos que neles havia e foram julgados, um por um, segundo as suas obras. Então a morte e o inferno foram lançados para dentro do lago de fogo. Esta é a segunda morte, o lago de fogo. E se alguém não foi achado inscrito no livro da vida, esse foi lançado para dentro do lago de fogo. Queridos irmãos, aqui vou abrir um pequeno parênteses, apesar de faltar tempo, eu preciso abrir esse pequeno parênteses. Irmãos, se você ainda tem entes queridos, familiares, pais, filhos, avós, tios, amigos que não creram no Senhor, prega o Evangelho. Porque senão eles estarão aqui nesse julgamento. Não vai ter chance, porque o nome deles, se não receberam o Senhor, não estarão no livro da vida. E eles serão lançados no lago de fogo. Isso deve ser uma motivação para nós pregarmos o Evangelho para os nossos queridos, nossos amados.